Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. E suspendo os trabalhos, aguardando ainda a chegada do nosso presidente. 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Esta reunião se destina a receber, discutir. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a determinação apresentada pela Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e pela Subsecretaria de Esportes da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social de Desocupação pelas federações e instituições esportivas do Estado. Sim, eu queria pedir desculpa a vocês, mas nós vamos ter que suspender novamente, porque nós estamos com problemas técnicos aqui, e para que a gente possa sanar. Está suspensa a reunião. Determinação apresentada pela Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e pela Subsecretaria de Esportes da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social de Desocupação pelas Federações e Instituições Esportivas do Estado, das salas do Estado Jornalista Felipe Drummond, o Mineirinho, destinadas às várias há várias décadas a sediar essas importantes entidades esportivas de Minas Gerais. Eu quero registrar e agradecer, né, a presença dos membros dessa comissão, o deputado Fábio Avelar, o deputado Mauro Tramonte e aqui presencialmente do deputado Coronel Henrique, do nosso vice-presidente, o Mário Henrique Caixa, também está presente aqui na nossa reunião. Os nossos convidados são a Carolina, agradecendo muito a participação de todos, a Carolina Rocha Vespúcio, chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, representando o Fernando Marcato, secretário. José Francisco Filho, subsecretário da Subsecretaria de Esportes da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Nédio Henrique Mendes, presidente da Federação Mineira de Judô. Tomás Tavares, presidente da Federação Mineira de Vôlei, que está aqui presente. Alexandre Xavier, presidente da Federação Mineira de Arco e Flecha. Kátia Mortê, presidente da Federação Mineira de Ginástica. José Félix, vice-presidente da Federação Mineira de Jiu-Jitsu. E Antônio Eduardo Miranda, assessor da Subsecretaria de Esporte, Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. A presidência indaga aos senhores deputados se alguém quer fazer, apresentar algum requerimento. Obrigado. Bom. Passa-se a primeira fase da terceira parte, que compreende a audiência dos convidados. Essa audiência pública, ela foi pedida pelo Coronel Henrique, porque temos aqui um problema muito sério, que é a desocupação pelas federações do espaço que eles ocupam há muitos anos no Mineirinho. E nós precisamos entender como que isso está sendo realizado. De que forma? Por quê?
Qual o prazo que foi dado a eles? Qual será a destinação do Mineirinho? O que será feito com o Mineirinho a partir de hoje? Eu recebi aqui até notícia que o Mineirinho hoje não tem nem energia, hoje está lá tudo desligado. Para entrar, tem que ser com uma lanterna. Então, o esporte foi um dos que mais sofreu durante a pandemia. E nós temos que ter um olhar muito atento ao que está acontecendo no esporte em Minas Gerais. Já disse aqui várias vezes, o esporte foi relegado a um segundo plano nesse governo, ele foi diminuído para uma subsecretaria, está à frente dela um grande esportista, desportista, que é o nosso José Francisco Pelé, um homem conhecedor do esporte, mas que está de mãos atadas. Ele quase não tem o que fazer. Então, nós temos que ter uma amplitude e entender o que está acontecendo aqui em Minas Gerais. Qual o caminho que o esporte vai tomar? De que maneira ele será encarado daqui para frente? Então, essa audiência se destina a isso. Nós precisamos de entender o que está acontecendo na atualidade em Minas Gerais, principalmente nesse quesito Mineirinhos com as federações. Eu vou passar a palavra, primeiramente, para o nosso vice-presidente, Mário Henrique Caixa. Nós estamos com problema na conexão. Passar a palavra, então, porque está aqui presente o deputado, autor da proposta, Coronel Henrique. Muito obrigado, senhor presidente. Um abraço aos demais deputados dessa comissão, que estão presentes de forma remota. Agradeço também a presença do Tomás aqui conosco, presencialmente, presidente da Federação Mineira de Voleibol, dos demais convidados já citados pelo nosso presidente. A ideia inicial dessa audiência pública era que pudéssemos estar aqui hoje com toda a representatividade do esporte em Minas Gerais. Mas as impossibilidades dessa pandemia não nos impede de dar voz ao esporte mineiro. Agradeço, senhor presidente, a pronto atendimento desse nosso pedido. Eu não tenho dúvida nenhuma que essa Comissão de Esporte, Lazer e Juventude da Assembleia Legislativa de Minas Gerais cada vez mais se posiciona como a voz do esporte mineiro. Na casa do povo de Minas Gerais, o esporte tem voz e o esporte vai ser defendido sempre. O objetivo principal é que nós, parlamentares, que temos como a nossa função básica fiscalizar as ações do nosso executivo, legislar e, sobretudo, representar a parcela da sociedade que tem suas aspirações e precisa ter a sua voz escutada. E o esporte, como bem disse o nosso presidente, deputado Zé Guilherme, ele vem sofrendo desde o início do governo e nós tentamos, de todas as formas, dar um destaque maior à presença das atividades esportivas no Executivo Estadual, mas isso ainda não foi possível. E a pandemia, que não estava prevista em nenhum plano de governo, deve ser encarada, assim como uma mudança de rumos. Se lá, em 2019, quando essa comissão realizou uma visita técnica no Mineirinho, eu e o deputado Zé Guilherme estivemos presentes lá, preocupados com aquele equipamento público importantíssimo para o esporte mineiro, fomos in loco, fomos muito bem recebidos pela administração, mas constatamos que aquela estrutura necessita de muito cuidado. E naquele momento em que estivemos lá, observamos que diversas federações utilizam seus espaços
para guardar material e algumas, inclusive, têm no Mineirinho o seu centro de treinamento. E qual não foi a nossa surpresa que, no meio dessa pandemia, as federações nos trouxeram que participaram de reuniões com o governo, recebendo um prazo para que pudessem abandonar, serem despejadas e desalojadas de espaços que ocupam há 4 décadas. Quando nós falamos da importância dessas federações, é muito importante que todos nós saibamos que onde não existe a mão do Estado, certamente existe a mão de alguém. Existe a mão, existe o coração desses abnegados que possibilitam que o esporte viva, que o esporte respire em Minas Gerais nas suas diversas modalidades. Nós aqui nessa comissão, nesses quase 2 anos de mandato, temos acompanhado o esporte mineiro e sabemos da complexidade, sabemos da diversidade das diferentes especialidades. Às vezes, aqueles menos informados ou aqueles desavisados, muitas vezes confundem o esporte com o futebol profissional. O futebol profissional vive uma realidade completamente distinta das demais modalidades esportivas. E o esporte em Minas Gerais e no Brasil é muito mais do que isso. O esporte é uma prática que eu sempre digo que vai trabalhar a nossa identidade como nação. O esporte trabalha valores inegociáveis na formação da nossa juventude, especialmente a disciplina, especialmente a camaradagem e o espírito de convivência em sociedade. Nós jamais deveremos tratar o esporte como algo secundário, como algo relativo a entretenimento de poucos. Minas Gerais, e acredito que estamos sendo vistos pela TV Assembleia, pelos diversos municípios, e são 853 municípios em Minas Gerais, cada um com as suas práticas esportivas sendo realizadas com regularidade. E tudo isso controlado e gerenciado pelas nossas federações. Elas não podem estar desamparadas. Se há 40 anos, de uma forma ou de outra, o Estado coopera de alguma maneira, não é de uma hora para outra que esse apoio poderá ser retirado e nunca deverá ser negado. Como eu já disse, a esses abnegados que servem praticamente como um terceiro setor, funcionando o esporte como ele deve ser encarado. Encarado com profissionalismo, encarado como uma ferramenta fundamental para que Minas Gerais e o Brasil se posicione no cenário das grandes nações. Parece que nós estamos aqui tentando reinventar a roda, mas isso não é verdade. Nós temos diversos exemplos em diversos países de primeiro mundo em que as práticas esportivas são tratadas como prioridade. E nós, nessa Casa do Povo Mineiro, jamais deixaremos de ser a voz daqueles que, como nós, comungam desse pensamento. Agradeço, presidente Zé Guilherme, nós conversamos muito sobre o esporte e eu, se o senhor me permita fazer a referência, o senhor sempre comenta da sua formação militar, o seu pai, oficial da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, Vossa Excelência, aluno do Colégio Tiradentes, e a prática esportiva sempre acompanhou a nossa geração como instrumento de formação do caráter. Como coronel do Exército Brasileiro, que durante 23 anos servi na Academia Militar das Agulhas Negras, em que nós formamos os líderes do nosso Exército do Futuro,
utilizando o esporte como um pilar fundamental na formação do caráter da juventude, não poderia deixar de nenhum momento, no meu mandato parlamentar, utilizar essa tribuna, utilizar esse espaço e essa voz, para que ecoe em cada canto de Minas Gerais a necessidade que o governo do Estado de Minas Gerais precisa, enquanto é tempo, voltar os seus olhos para a importância do esporte para a nossa juventude, para a prevenção da saúde, para a prevenção do uso de drogas. E jamais conseguiremos isso de forma eficiente sem dar apoio às nossas federações. Portanto, prezado presidente Zé Guilherme, estamos aqui hoje para dar voz e espero que nós saiamos dessa audiência pública com propostas, com encaminhamentos para que o governo do Estado analise, aperfeiçoe e possibilite que o esporte em Minas Gerais respire novos ares. Muito obrigado, senhor presidente, devolvo a palavra e mais uma vez agradeço o atendimento dessa solicitação de audiência pública do requerimento que o senhor prontamente acatou. Tenham todos um bom dia. Obrigado, deputado Coronel Henrique. Deputado Fábio Avelar, gostaria de fazer o uso da palavra? Deputado Fábio, com a palavra. Só para informar também que o deputado Elismar Prado também está presente na nossa reunião. Deputado Fábio, com a palavra. Está ouvindo, presidente? Senhor presidente, está ouvindo? Sim, estamos ouvindo, deputado. Bom dia, senhor presidente, deputado Zé Guilherme. Bom dia, Mauro Tramonte, o nosso vice-presidente, Coronel Henrique, ao nosso parceiro ali, Mauro. Mauro Henrique Caixa, que está feliz com o seu galo, como você, né, presidente? Alegria imensa do galo de vocês, né? E meu Cruzeiro na tristeza danada, só está nos dando tristeza. Como é que está tudo bem aí, presidente? Bem, deputado. E o Cruzeiro vai superar essa fase, tenho certeza absoluta. O Cruzeiro é muito maior do que tudo isso que está acontecendo com ele. Está atravessando realmente um período muito nebuloso na sua história, mas é uma das agremiações mais vencedoras do mundo, não só do Brasil e de Minas Gerais, e tenho certeza absoluta de que vai superar com grandeza esse momento difícil, mas um momento que outros clubes do Brasil também já passaram. Tenho certeza absoluta que no final do ano, no início do ano que vem, né, porque esse ano o calendário extrapola o ano, o Cruzeiro estará numa condição muito melhor e torcendo muito para a volta do grande clube à Série A do futebol brasileiro. Obrigado aí pelo entusiasmo. Isso aí nos dá força aqui, porque a gente tem muitos exemplos aí, como o América do Rio, né, o Portuguesa de São Paulo. Então, assim, o momento agora é delicado para o Cruzeiro, mas vamos torcer e que a gente saia logo dessa aí. Eu quero cumprimentar todos os convidados, senhor presidente, e parabenizar aí o nosso deputado, nosso vice-presidente, Coronel Henrique, né, pela sua manifestação, suas palavras ditas aí agora. E as minhas palavras são poucas, só de agradecimento e de me colocar à disposição. Tanto como você, o Coronel Henrique, né, e os demais deputados, Mauro, o Mauro Henrique Caixa, a gente está junto à comissão e realmente a gente sabe a situação que está passando o nosso esporte no nosso estado e no Brasil, mas principalmente, né, o nosso esporte mineiro e a situação, como você citou aí, né, do nosso Pelé, né, que realmente é uma pessoa ligada ao esporte, mas está de mão e pés amarrado, numa situação difícil, não tem o que fazer. Precisamos, sim, de não só do Mineirinho, né, mas dessa situação do Mineirinho, mas de outros projetos, né, que a gente tem no esporte que está parado, que a gente possa a voltar e cobrar isso do governo do Estado. E as palavras minhas aí é para o... Caiu a conexão do nosso amigo deputado Fábio, ele retorna depois. Vamos passar a palavra agora
para o Nédio Henrique Mendes, que é presidente da Federação Mineira de Judô. Com a palavra, Nédio. Pronto, estão me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Ah, por gentileza. Bom dia, eu queria cumprimentar todos os representantes do nosso poder legislativo, na pessoa do presidente, deputado José Guilherme, cumprimentar os membros que representam o Estado de Minas Gerais, na pessoa tanto da senhora Carolina Vespúcio, como do nosso ilustre e querido representante da Subsecretaria de Esportes, o Pelé do Vôlei, e cumprimentar também os meus pares, presidente de federação. O problema já foi narrado, sob o nosso ponto de vista, é extremamente grave, porque parece que ninguém do Estado lembrou do artigo 196 da Constituição Federal. O artigo diz que a saúde é dever do Estado. Cabe ao Estado determinar políticas públicas de melhoria da qualidade de vida da população, de utilização dessa qualidade de vida. E o esporte justamente é a ferramenta necessária para promover a qualidade de vida da população. Se o Estado ainda pensasse no servidor público, pensasse no cidadão, e partindo da premissa que nós estamos atravessando um período de pandemia, tudo bem, não dá para pensar numa política pública de médio prazo, mas dá para pensar em algo para salvar essas pessoas. Não vamos pensar nas federações, não, vamos pensar só nas pessoas, nos cidadãos, nas crianças que ficam dentro de casa em tempo de pandemia, daqueles que não têm computador como acesso para as aulas. Vamos pensar na Secretaria de Infraestrutura. Pense bem, o esporte como ferramenta de auxílio e melhoria da qualidade de vida das crianças que estão nas escolas públicas estaduais, que podem, tanto de forma virtual, por meio de aulas virtuais, terem acesso à prática de esporte e outras disciplinas. Caso a Secretaria da Infraestrutura do Estado pensasse em disseminar a inclusão digital nas escolas públicas. Se o Estado pensasse no servidor público, ele pensaria em utilizar do esporte como parceiro para fomentar a melhoria da qualidade de vida do servidor público que foi trabalhar em teletrabalho. Falaria eu ainda sobre ginásticas laborais apresentadas de forma virtual. Pensaria e sugeriria, eu tenho certeza que eu não estou falando só do judô, estou falando do esporte de uma forma geral, já pensou? As aulas virtuais sendo dadas para prevenir as doenças decorrentes da questão postural ruim e inadequada no teletrabalho, se a gente pensasse na inclusão digital para poder trabalhar e dar e prestar um trabalho veja bem, virtual, de prevenção de doenças emocionais e psíquicas, né? Então, acho que a gente não está focando no cidadão, a gente está focando em um interesse específico, tão específico que a gente só tem uma certeza, a saída das federações. A gente não tem uma expectativa de uma sugestão objetiva. Não foi apresentada nada. É impressionante. Adiante da pandemia, a gente se coloca a colocar um servidor para te ajudar para sair e desocupar o estádio. Gente, parece, com todo respeito, que está faltando até... Não é sensibilidade, não. Até inteligência nos nossos gestores. Quero lembrar que as federações elas não exercem finalidade econômica. Eu dou o meu tempo de serviço. Eu sou servidor público do Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região. Eu não sou professor de judô, eu fui um praticante. E eu dou o meu tempo de serviço para poder prestar um serviço, devolver para a população. A gente tem conseguido inúmeros exemplos com o envolvimento sério da sociedade. E às vezes, obter, inclusive, devolver para os municípios parceiros emendas parlamentares por meio do nosso poder legislativo e dos
políticos sérios que a gente tem e que tão bem representam os interesses da população. Mas voltando lá para a saúde, eu queria lembrar e taxar de covarde a postura de desligar a luz. As federações são sem acesso de ir e vir ao estádio. Por quê? Por falta de infraestrutura, por falta de manutenção predial. Tá? E como é que vocês querem que eu acredite, com toda boa fé que os senhores apresentam, que isso vai ser resolvido até o final do ano? E pelo contrário, foi apresentado, dada a chance de cada federação ligar o seu próprio relógio, desde que siga as prescrições do ginásio. E os orçamentos que foram colhidos são muito altos e inviáveis para as federações que estão sem recursos para fazer essa ligação. Então, olha, a luz do Mineirinho foi tirada lá fora. Então, o problema é muito pior. A covardia é tão grande que não é pedir para devolver até o mês de junho, dia 30 de junho de 2021, não. É acabar com a luz agora. É não utilizar o esporte. É não se preocupar com o cidadão. Esse é o nosso representante do nosso legítimo poder executivo estadual. Que sensibilidade é essa? Que preocupação com educação que alguém aqui tem? Chegou a ordem, tem que desocupar, pronto, acabou, joga o esporte e o cidadão no lixo? Não pode, não pode. Eu acho que, com todo respeito, eu agradeço muito a oportunidade de fazermos uma audiência pública, que é um caminho muito sério, mas eu quero aqui pedir de forma muito veemente aos representantes do nosso governo de Estado que levem ao nosso governador, pessoa que nós temos o máximo de respeito, o primeiro nosso pedido, que o cidadão tenha o mesmo respeito que o nosso governador, que o esporte seja visto como uma ferramenta de promoção da saúde e de educação e não como um expurgo que está ali dando despesa para o Estado, que se pense, pelo menos com um pouco mais de inteligência, que se forem para as federações permanecerem dentro de uma PPP, veja bem, PPP que só existe no plano da imaginação. Uma parceria pública e privada dentro do ginásio do Mineirinho poderia ser boa, inclusive contando com o esporte como parceiro. Tá bem? Outra questão é que se o nosso excelentíssimo governador tivesse o mínimo de sensibilidade e acompanhasse, claro que ele não precisa ter, mas até o próprio Conselho Nacional de Justiça recomenda aos juízes, aos magistrados, para nesse período de pandemia nem pensar, só em último caso determinar o despejo por falta de pagamento de um ocupante de um imóvel que não esteja em condição de pagar o aluguel. Por causa de quê? Pandemia. E o Estado o quê? Saia, não te dou sugestão, não estou preocupado com o cidadão. Agora, diferentemente, eu queria que os senhores se sensibilizassem, é que a feirinha que funciona da parte externa, que tem interesse econômico, aí sim, eles permitiram que ela ligasse o relógio, fizesse as instalações, continuasse funcionando, mas com certeza ela está dando recurso para alguém. Eu não estou questionando nem a licitude desse recurso, mas eu queria o seguinte, dizer aos senhores que, olha, seria totalmente possível, no meu modesto entendimento, se houvesse uma boa intenção, uma responsabilidade com o trabalho de um servidor público, esse trabalho eu tenho, essa responsabilidade eu tenho, que pensasse assim, olha, vamos, é para desocupar? É. Vamos usar e utilizar da contrapartida que o esporte pode dar e outras ferramentas para aumentar e melhorar a qualidade de vida e da educação da população mineira. Vamos pensar que, a partir daí, a gente pode pensar em educá-los agregando outras disciplinas. Vamos pensar num prédio, vamos fazer um estudo para ver a necessidade do esporte, lembrar que o esporte é uma necessidade do cidadão e que é uma obrigação da Constituição Federal, prevista no artigo 9.6. E vamos apresentar uma solução concreta para não causar esse mal-estar que, de forma muito pouco sensível, foi trazida e causada para todos mais. Eu não vou me alongar, eu quero só agradecer a todos. Muito obrigado, presidente. A conexão caiu, presidente Nédio, mas
Você foi muito feliz na sua explanação. Eu gostaria de pedir aos nossos convidados que fosse de 5 minutos a explanação para que todos pudessem ter a oportunidade de estar presente. Eu vou passar a palavra agora para o Alexandre Xavier de Oliveira, que é presidente da Federação Mineira de Arco e Flecha. Com a palavra, Alexandre. Bom dia. Estão na escuta? Sim, estamos escutando. Estão escutando? Bom dia a todos. Meu nome é Alexandre Xavier de Oliveira, presidente da Federação de Tiro com Arco e Flecha. Pessoalmente, na vida particular, eu sou coronel da Polícia Militar de Minas Gerais. Sou veterano hoje. Estamos trabalhando voluntariamente aí na Federação de Tiro com Arco. Queria agradecer a oportunidade de dar um bom dia a todos aí, ao senhor presidente, deputado José Guilherme, ao senhor coronel do Exército Brasileiro, deputado Henrique, ao Pelé também, que nos assiste, aos demais. Então, serei rápido, breve, dado ao tempo. Então, vamos entrar no histórico rápido. Em 1973, era criada essa federação. Tem uma lei aqui, a Lei 2464, de 1975, que declara utilidade pública a Federação Mineira de Tiro com Arco e Flecha. O trabalho nosso é voluntário, não tem fim lucrativo, e estamos no Mineirinho desde a sua inauguração. Inauguração essa que tem uma placa lá que indicava, então, que lá é o Palácio dos Esportes. Está lá escrito na placa. Para mais nada. O título é esse, Palácio dos Esportes. As atividades que nós fazemos são muitas. Desde a Olímpica, nós temos atletas olímpicos, inclusive com participação em 2 Olimpíadas já. Temos atletas paralímpicos, ou seja, para atletas do sexo feminino, masculino, desde, vamos supor assim, eles são para... E também são classificados como W1. Bom, enfim. Temos atividade com idosos. Então, vejam bem. Olímpicos, atletas olímpicos, paralímpicos, idosos. Temos programa para idosos lá. Temos programa de base, que são com menores até 21 anos. De 8 de idade até 21 anos. E temos até hoje registrados 500 atiradores ali. A estrutura nossa hoje é considerada, dentro do Brasil, um dos melhores campos do Brasil hoje, em estrutura para tiro com arco e flecha. Tanto que recebemos lá competições de nível nacional e seletivas até de níveis internacionais. Isso dentro do Mineirinho, atrás da feira. A atividade, essa estrutura, ela foi feita através do Estado. Em momento algum, ele teve que mexer em seus cofres, lançar valores de seus cofres para poder fazer essas estruturas. Essas estruturas são feitas com a contribuição mensal arrecadada de quem atira lá, desses atletas aí. Ou seja, a Federação de Tiro com Arco, creio também que todas as outras, não dispendiam nenhum tipo de custo ao Estado ali. Pelo contrário, o custo é nosso. Tanto até para manutenção de corte de grama, cerca, tudo é feito com os nossos fundos, e não do Estado. O Estado somente cede o espaço. Pontos positivos e negativos. Pontos positivos que a gente vê da nossa saída lá, nenhum. Agora, os pontos negativos seria um impacto total na atividade do esporte de tiro com arco e flecha de Minas Gerais. Porque esse campo é único. Não existe outro em Minas Gerais em condição de receber. E um dos melhores do Brasil. Então, o que, que aconteceria? Em si, a extinção desse esporte em Minas Gerais. Saiu dali, saiu, perdeu aquele campo, está extinto o esporte. Pelo menos essa atividade de tiro olímpico com arco e flecha.
além de ser uma atividade olímpica. Então, Minas Gerais, então, não representaria em nada mais, olimpicamente falando. Teríamos que arrumar recurso nosso próprio, também para montar um outro campo que está hoje entre os melhores do Brasil. Campo esse que demorou mais de 45 anos para a gente, desde a inauguração do Mineirinho, que a gente vem acumulando esforços para poder ir melhorando a cada ano mais. E a conclusão, então, a gente analisa como somente prejuízos para o esporte e para a atividade em si. Esses prejuízos vão desde financeiros, porque não temos condição de montar outro campo. E o Estado não quer fazer esse investimento. Pelo contrário, querem nos retirar sem uma opção. É terrível para nós. E a gente vem em algumas reuniões tentando achar soluções aí com o Estado, mas até hoje algumas coisas não são explicadas. Por que sair, o que vai ocorrer, para onde vamos, o que pode ocorrer. Então, gostaria de agradecer essa oportunidade de manifestar aí a nossa insatisfação mediante essa saída do Mineirinho. Tentamos buscar soluções aí o mais possível. A preferência nossa seria não sair. Primeiro que é tradicional. No Brasil todos reconhecem esse campo como um dos melhores do país. E é uma referência no país inteiro e na América Latina. Temos campeões olímpicos, campeões latino-americanos e brasileiros nesse campo. Não podemos perdê-lo de forma nenhuma, ainda mais nas condições que estão ocorrendo. A Federação Mineira de Arco e Flecha agradece a oportunidade e a todos aí um bom dia. Obrigado. Obrigado, Coronel Alexandre. Cada presidente de federação que faz uso da palavra demonstra para a gente a gravidade da situação, né? A gravidade da situação, esporte olímpico. E então nós vamos ter que tratar com muito cuidado esse assunto de hoje. Muito cuidado, muito. Uma atenção especialíssima. Bom, vou passar a palavra agora para a Kátia Mortê, que é presidente da Federação Mineira de Ginástica. Com a palavra, Kátia. Bom dia. Bom dia. Primeiro, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui e cumprimentar todos os presentes e colocar, né, como os demais colegas colocaram, a importância do esporte mineiro no cenário nacional e no cenário internacional. Como esportista, né, que fui, e agora como gestora, acredito que a gente não pode simplesmente aceitar desta maneira o que está acontecendo. Porque eu coloco o seguinte, eu tenho certeza, né, absoluta, que todos vocês conhecem uma criança, um jovem, uma família que está dependendo do esporte para ter saúde, para ter educação, para tirá-los da rua, para não estar na criminalidade. E aí, né, isso é um questionamento muito difícil para a gente agora, que é para onde que nós vamos? Para onde que vai o esporte de Minas Gerais? Ele vai ser, né, como falou o meu colega do Alexandre, do Arco e Flecha, ele vai ser relegado, ele não vai ter importância mais. O que, que nós vamos fazer com essas nossas crianças? Então, eu acredito, né, que a gente tem, todos nós temos muitos projetos sociais, nós não podemos deixar isso acontecer de maneira nenhuma. Nós estamos vivendo uma crise, com certeza, mas alguns erros nós não podemos cometer como gestores e principalmente como educadores. Nós ajudamos muitas pessoas, muitas famílias através do esporte. E a gente não pode, nós não podemos, né, nem perder tempo e muito menos aceitar essas atitudes destrutivas, porque nós precisamos olhar para o futuro, precisamos olhar e buscar solução para que isso aconteça. Então, novamente, né, eu coloco, para onde nós vamos? Nós, federações, nós, gestores, nós, educadores do esporte de Minas Gerais. O que é que vai acontecer se isso realmente for, né, relegado desse maneira? Então, eu coloco, né, como conclusão aqui que o esporte ele deve ser prioridade. Ele é prioridade, não só para as federações,
mas para todos, um país inteiro precisa disso. Então, obrigada pela oportunidade e termino assim a minha explanação. Obrigado, Kátia, pelas suas palavras. Eu passo a palavra agora para o José Félix, que é vice-presidente da Federação Mineira de Jiu-Jitsu. Bom dia a todos, senhores. A Federação Mineira de Jiu-Jitsu passa por esse momento, como as demais federações aí, desocupação das salas do Mineirinho. E todas as federações, com certeza, não têm nenhum recurso para se manter fora desses espaços aí, porque a maioria não tem nenhum recurso extra para se manter, né? E a gente é uma batalha do dia a dia, e essa desocupação da sala do Mineirinho não é desocupação só das instituições, não, das federações, não. É desocupação da população toda, porque é que usufrui diretamente e indiretamente desse espaço aí. Que o benefício do esporte não é só o atleta que está fazendo. É para a família, porque tem a disciplina, tem o bem-estar do convívio social, da integração social, e isso reflete nesse período todo, ainda mais nesse momento de pandemia, que a gente mais precisa de apoio, a gente está sendo praticamente despejado de um espaço que é nosso, que é do povo, e a gente está sem saber como fazer nesse período aí, porque igual eu disse, as federações não têm recurso para se manter, né? É uma luta no dia a dia, como nossos companheiros aí das outras artes marciais, como a Federação Mineira de Judô, que é vizinho da gente lá. A gente dispõe do tempo da gente, do trabalho da gente, praticamente para fazer uma ação social, para a gente manter o esporte que a gente ama, né? O jiu-jitsu não é diferente. Então, a Federação Mineira de Jiu-Jitsu vem há décadas trabalhando, prestando um bom serviço para os atletas, para a comunidade em um todo. E como eu disse, o esporte forma cidadão, disciplina. Isso reflete em todas as áreas, da saúde, da segurança pública. E os senhores que têm a competência de dirigir essa parte aí, dá uma olhada lá e vê o que pode ser feito para a gente melhorar essa questão aí. Porque realmente a gente está muito preocupado que pode vir por aí. E nessa pandemia está mais complicado ainda, porque é muita dificuldade. Viu? Eu agradeço a todos aí pela oportunidade, o Coronel Henrique tomando frente dessa parte, sempre em busca do esporte com os outros companheiros aí. E no mais é isso aí. A gente está precisando de um apoio, de um esclarecimento, como que vai ser feito, se a gente vai ter algum recurso para estar no outro lugar, por que a gente está saindo lá da sala do Mineirinho, né? Porque não ficou bem claro até agora por que a gente está saindo, né? E a gente tem material guardado lá, está sem acesso, energia cortada, e não foi comunicado isso antes, né? Aí a gente está aguardando a resposta aí dos responsáveis. Obrigado aí. Obrigado, Zé Félix. Eu vou passar a palavra agora para o Tomás Tavares, que é presidente da Federação Mineira de Vôlei. Com a palavra, Tomás. Bom dia a todos. Gostaria de saudar o nosso ilustre deputado, presidente dessa comissão, Zé Guilherme, ao deputado Coronel Henrique. Como o coronel colocou, é mais uma vez o esporte com voz, o esporte com representatividade nesta comissão. Nós, de todas as federações, temos muito que agradecer a toda essa discussão que vem sendo levantada, e não só desse ponto do Mineirinho que a gente hoje discute aqui, mas tivemos aqui sempre a porta aberta, sempre discussões muito produtivas para o avanço do esporte em Minas Gerais. Então, a gente fica muito feliz de mais uma vez estar aqui com vocês, para buscarmos esse desenvolvimento através de discussões produtivas, e a gente vê aqui, com união. Várias federações aqui já pontuaram, já falaram, isso que eu acho que é importante, que a gente possa aqui sempre estarmos juntos
em prol do esporte. E aí, falar, né, do Mineirinho é uma situação que nos deixa muito orgulhoso de olhar para trás e ver a história do Mineirinho, né, ver o que o Mineirinho representa para o esporte. Né, a gente tem recordes mundiais de jogos de futsal, recordes mundiais de jogos de voleibol. As maiores conquistas do voleibol de Minas Gerais nos últimos anos foram no Mineirinho, né, os clubes, Minas, Praia, o Sada Cruzeiro, jogos de seleção brasileira também, né, que foram aí épicos, fizeram história no voleibol brasileiro e mundial. Então, a gente quer, claro, discutir e pedir ao governo do estado, a quem eu aproveito e saúdo aí o Pelé do vôlei, que é uma pessoa que conhece muito bem aquele espaço, não só como gestor, mas também como jogador, né? já viveu momentos épicos ali dentro. Então, a gente quer um pouquinho de respeito em relação a tudo isso. A gente, né, como exemplo aqui, nós tivemos que acessar a instalação na semana passada para buscarmos lá alguns materiais. A gente ter que acessar sem energia, ter que acessar de uma forma precária, realmente isso nos deixa muito triste, muito chateado com toda essa situação. E essa discussão, no momento, ela é importantíssima para que a gente tome um rumo e nos planeje em relação a tudo o que é proposto e tudo que acontece hoje no espaço do Mineirinho. É importantíssimo que a gente possa ter essa mão do governo do estado para que a gente dê sequência às instalações como federação, aos eventos que são realizados e continuar essa grande história, essa linda história que o esporte constrói dentro do Mineirinho. Então, né, fico muito feliz da gente mais uma vez estar aqui nessa comissão com uma discussão de tão alto nível para que a gente possa, né, convencer ao governo que ele nos mostre um caminho para o esporte dentro do Mineirinho, com instalações de federação, com a realização de eventos. Então, tudo isso, né, nos deixa feliz, mas claro que a gente quer que o governo tenha, sim, um olhar especial para essa questão. Então, muito obrigado a todos e um bom dia. Obrigado, Tomás. Dando prosseguimento aqui à nossa audiência, nós vamos ouvir o outro lado agora. Eu vou passar a palavra para o nosso subsecretário de esporte, o nosso amigo Pelé, um homem imbuído do mais alto caráter, um ex-atleta de renome mundial, né, como o Tomás acabou de dizer, lutou dentro das quadras do Mineirinho, obteve grandes vitórias para o nosso Minas Tênis Clube, para a Seleção Brasileira de Voleibol. Então, Pelé, para você dar a sua opinião e o que, que o governo pensa de tudo isso, você está com a palavra. Um bom dia para você e seja muito bem-vindo, Pelé, com a palavra. Bom dia, presidente. Bom dia. Em nome do presidente Zé Guilherme, eu cumprimento todos os parlamentares, toda a comissão, né? Em nome do Tomás, aí, cumprimento todos os presidentes das federações, né? Cumprimento o secretário Fernando, da CEINFRA, e toda a equipe. No dia 23/6, nós fizemos uma reunião com as federações, junto com a CEINFRA, para comunicar, para fazer para dar o prazo da desocupação, né? Nós, estados, sabemos da importância das federações para o desenvolvimento do esporte em Minas Gerais. Então, sem as federações, é praticamente impossível o governo fomentar o esporte. Então, os presidentes podem ter certeza que nós estamos lutando para conseguir um outro espaço para vocês, né? Já fizemos várias visitas em alguns imóveis, juntamente com a subsecretária Vanice e a nossa equipe, né? E estamos imbuídos e concentrados de conseguir um espaço. Não é uma desocupação,
uma realocação, né? Nós sabemos que imóvel igual o Mineirinho não existe no Brasil, né? Mineirinho é o único deste tamanho. Tem o Ibirapuera, tem o no Rio Grande do Sul lá, que é o qual que é o do Rio Grande do Sul, né? Qual que é, Tomás? Você que sabe lá do Rio Grande do Sul? Gigantinho, Pelé. Gigantinho, isso. Então, mas vocês, presidentes, podem ter certeza que nós estamos lutando, né, para que vocês obtenham o espaço que vocês têm, que têm hoje no... Nossa conexão caiu. Pode continuar, Pelé, voltou. Caiu, hein, presidente? Posso falar? Voltou. Eu sou do grupo de risco e fiz questão de participar das buscas pessoalmente, junto com a secretária Vanice e as nossas equipes, para procurando um imóvel para as federações manter os seus trabalhos e manter o fomento ao esporte de Minas Gerais, né? Quanto ao Nédio, o Nédio falou que com essa pandemia nós estamos parados. Aí você está equivocado, presidente. Nós temos 18 programas, né, para o servidor, e não para o servidor, para todo o estado de Minas Gerais. Então, eu vou fazer questão de mandar para você e para toda a comissão de esporte as ações que nós temos feito com essa pandemia. Nós sabemos que, com essa pandemia, nós fomos nocauteados, mas, graças a Deus, agora começamos a retomar, né? E ano que vem vamos voltar ao normal e a fomentar o nosso esporte mineiro. Então, mais uma vez, eu vou falar que eu estou com vocês. Eu sei da importância de vocês para o desenvolvimento do esporte em Minas Gerais. Não vou me alongar muito, não, presidente. Muito obrigado, Pelé. Eu vou passar a palavra agora para o Antônio Eduardo Viana, que é assessor da Subsecretaria de Esportes e de Desenvolvimento Social. Bom dia, presidente. Um qual cumprimento toda a mesa. Bom dia, presidente Nédio. Um qual cumprimento todos os presidentes das federações. Eu também não vou me estender no acreditar naquilo que o secretário Pelé colocou. E aí eu sugiro que seja dada depois a palavra à CEINFRA, porque a gente fez uma apresentação em que a gente vai demonstrar quais as ações que a gente está fazendo esse tema de realocação das federações. Muito obrigado. Bom dia. Obrigado. Então, a palavra agora à Carolina Rocha, que é chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade. Com a palavra, Carolina. Bom dia a todos. Queria cumprimentar todos os parlamentares aqui presentes, na pessoa do presidente Zé Guilherme, deputado Zé Guilherme, e agradecer o convite em nome do secretário Fernando. A gente entende que essa audiência vai ser uma oportunidade de esclarecer alguns pontos, porque pelas falas o que a gente percebeu é que às vezes tem uma assimetria de informação. Talvez a gente não tenha sido claro com as federações. Existe, sim, a necessidade de sair do Mineirinho, mas o Estado não quer deixá-los desamparados e a gente vem buscando, junto com a Esportes, um local adequado para atender todas essas federações. Então, o anúncio foi feito com um ano de antecedência para ter essa preparação, essa busca ativa, e aí, quando a gente tiver um local previamente definido, fazer essas visitas, podemos até combinar com a comissão, se ela entender necessário dela ir junto com a gente também. E queria esclarecer também outro ponto em relação à energia, é que, infelizmente, houve um acidente na subestação que atende o Mineirinho. Nós já iniciamos o processo de licitação, temos termo de referência, e vamos contratar o reparo. Podemos, inclusive, fazer um cronograma, alguma coisa para apresentar para as federações, para elas entenderem o passo a passo, porque não é uma vontade do Estado, não são as federações que estão sem energia, a própria administração pública está sem energia,
Então, a gente pode apresentar esse cronograma para eles entenderem o que aconteceu e poderem acompanhar cada etapa até o restabelecimento da energia. E, infelizmente, até que esse reparo seja feito, não só a federação, como a administração pública também não está com energia no local. Tá? A feirinha ela não está funcionando por causa da pandemia, a gente está discutindo o formato que ela vai ser, se vai poder ou não. E o principal motivo da gente pedir para a retirada de lá é porque exatamente pelos problemas estruturais do Mineirinho. É, assim, independente da destinação que a gente dará ao espaço, para qualquer que seja ela, a gente precisa tirar todos que estão lá, inclusive a feirinha vai ter que sair em algum momento, para que as obras sejam feitas, porque com eles lá fica inviável. Esse é o motivo da retirada, né? Mas a retirada tem que ser feita em conjunto com a destinação de um outro local, que a gente vai buscar, já está buscando, tem algumas tratativas sendo feitas, e sim para a gente poder equacionar essa questão. Mas não é que a palavra desocupação ela tem um peso que a gente não queria dar, a gente quer realocar de uma maneira que as federações continuem sendo atendidas e que os espaços que a gente busca atendam à especificidade de cada federação, porque o que a gente percebe é que cada um tem uma necessidade diferente. Acho que a gente podia passar pela nossa apresentação, presidente, que ela é bem rapidinha, e aí fica mais claro para a gente elucidar alguns pontos. Ok? Ela já está um pouco mais para frente, se puder começar de novo. Podemos ir para a parte já do histórico, para adiantar um pouquinho? Começando, já foi falado pelas próprias federações sobre o espaço do Mineirinho, sobre o tempo que ele tem. Então, ele inaugurado em 1980, essas federações já estão lá há 40 anos. E aí, desde então, o que a gente vê é que o Estado perdeu a sua capacidade de investimento, de bancar esse espaço, essa estrutura, que é muito grande e tem um custo alto. Então, o que a gente foi vendo ao longo do tempo foi um sucateamento um pouco do espaço. Se puder passar, por favor. Nesse contexto, o que a gente tem é que a administração passou por várias reformas e essas reformas também atingiram, em alguma forma, a administração do espaço. Então, até 2014, a gente tinha uma autarquia especializada para cuidar do espaço. Depois que ela foi extinta, a administração do espaço passou por vários... presidente, posso continuar? Para a gente terminar? Sim. Passou por várias administrações. Né? E aí, essa administração, ora como secretaria de esportes, ora como dentro de alguma outra coisa, acabou também deixando que o espaço perdesse a prioridade em algum momento, né? Então, com a reforma administrativa de 2019 e a criação da subsecretaria de esportes, houve uma divisão. A SENFRE passou a ser responsável pela gestão do Mineirinho e a secretaria de esporte pelo passivo e pela política de esportes em si. Então, como todas as ações que estão sendo feitas em conjunto, pode passar, tentar ser breve, estão sendo feitas com base em uma resolução conjunta entre as duas pastas, que tem como objetivo analisar as questões, a ocupação do espaço e propor melhores formas, tanto de uso, tanto de local para a federação, tanto também de promover, de alguma forma, uma reestruturação desse espaço do Mineirinho. Se quiser, aí eu não sei se o pessoal da esportes quer continuar, se eles querem que eu continue. Antônio, você continua? Pode continuar, por favor. Tá, pode passar, por favor. Então, qual que é o objetivo dessa resolução? A gente conseguir modernizar o Mineirinho, aumentar a receita até para a gente conseguir fazer as obras necessárias no espaço, revitalizar a região, aumentar a qualidade de serviço, aprimoramento e ocupação do equipamento e revitalizar a infraestrutura. Porque da forma que o Mineirinho hoje está, ele praticamente, independente da pandemia, não consegue receber muitos eventos, e o uso dele tem sido muito limitado, né? A própria questão da energia, a questão de bombeiro, ver questões de segurança, a gente precisa fazer várias adequações. Então, a saída das federações momentaneamente ou de forma permanente, que é o que a gente está construindo, ela visa que a gente consiga pegar o Mineirinho e dê condições dele de uso de fato.
A destinação final ainda está sendo feita estudos pela administração pública, mas até para fazer qualquer coisa a gente precisa do espaço vazio durante um tempo. Pode passar, por favor. Então, o que a gente tem feito? A CEDES e a CENFRE conversaram com as federações em junho, como o subsecretário Pelé falou, informando sobre a necessidade de saída do espaço. E aí, com isso, a gente vem buscando de maneira ativa a administração pública conhecer os espaços existentes, ver as parcerias que a gente pode fazer para uma identificação de novos locais para as federações. Então, a gente tem feito, inclusive, algumas negociações com a Secretaria de Educação. Todos esses espaços que estão sendo buscados são em Belo Horizonte, para não ter prejuízo para as federações, e estão sendo identificados de acordo com a necessidade que as federações têm hoje. Pode passar, por favor. Eu vou passar a palavra para a Secretaria de Esportes, que aí eles vão apresentar o modelo que a gente vai propor para as novas ocupações pelas federações, que é o finalzinho dessa apresentação. Pelé ou Antônio? Bom dia, então vamos dar continuidade à apresentação. Então, conforme a Carolina colocou, infelizmente o Estado não dispõe dos recursos necessários para a devida manutenção do equipamento. Então, por isso está se pensando nesse novo modelo, que agora o Mineirinho é sob responsabilidade da CEINFRA. Mas o Estado como um todo, em especial a Secretaria de Esportes, tem um compromisso com as federações, entendendo elas como parceiras no desenvolvimento do esporte em Minas Gerais. Então, volta só dois slides, só resgatar alguns pontos, por favor. Volta. Mais um, isso. Pode avançar mais um. Isso. Então, no dia 23/6, a gente comunicou às federações, da resolução conjunta CEDES CEINFRA, inclusive a secretaria também está nesse momento também de realocação de materiais que ela tem no Mineirinho e de patrimônio, documentos, para em novos espaços. A gente já fez vários contatos, tanto com gestores de imóveis que são do próprio Estado, como o imóveis da educação, imóveis da Secretaria de Planejamento e Gestão, mas também como imóveis que são de terceiros, como o Centro Esportivo Universitário da UFMG, a Escola de Educação Física e até mesmo o Mineirão. Porém, até o momento, nesses contatos externos, nenhuma dessas opções se mostrou viável. Pode seguir. Então, a gente tem concentrado os esforços em imóveis que estão sob a gestão do Estado. Algumas opções de imóveis, elas são bem interessantes e podem, sim, atender as necessidades das federações, que poderiam permitir tanto o uso das federações como sedes administrativas, também o uso enquanto prática, ou então o uso também enquanto depósito de materiais. E aí, nesse exato momento, a gente está negociando com a Secretaria de Estado de Educação, especialmente quais são os imóveis e quais são as possibilidades. E como a Carolina colocou, são imóveis dentro do município de Belo Horizonte, porque a gente também não quer impor um novo custo logístico às federações quando da realocação. Pode seguir, por favor. Então, por fim, para essas permissões, e justificando dessas federações também usufruírem os espaços gratuitamente, sendo as federações responsáveis pelo pagamento de água e luz, tal qual dispõe o decreto de 2014, que trata das permissões de uso, a gente também está pensando em estabelecer, junto às federações, no momento de que assinasse as permissões de uso, o estabelecimento de contrapartidas sociais esportivas. O que são essas contrapartidas sociais esportivas?
as federações desenvolveriam ações gratuitas junto à comunidade. Poderia ser clínicas de capacitação, poderia ser oferecimento de práticas esportivas, e especialmente quando a gente está falando de imóveis da educação, ali no entorno, então a gente já identificou em alguns espaços que temos um grande número de alunos. E, dessa maneira, essas contrapartidas sociais, elas têm um grande potencial para beneficiar tanto a comunidade, né, especialmente os alunos, né, envolvidos, mas também como todo o ecossistema ali, social envolvido. Inclusive para as próprias federações, no sentido de mobilizar, vamos dizer assim, as categorias de base e propiciar a prática das respectivas modalidades para mais pessoas. Enfim, então, feitas essas considerações, de fato, a gente entende que esse aumento, o aumento da pandemia é um aumento crítico, infelizmente, por questões estruturais, no presente momento, não é possível utilizar o mineirinho, né, como a Carolina explicou, devido à questão da energia que afeta a todos, mas temos sim o compromisso, né, de buscar novos espaços para as federações, inclusive junto com elas, né, desenvolver ações para a comunidade, para poder justificar e fortalecer o esporte em Minas Gerais. Muito obrigado a todos, um bom dia e fico à disposição, ficamos à disposição para o que se fizer necessário. Muito obrigado. Eu vou passar a palavra para o Coronel Henrique, eu vou fazer minhas considerações depois, mas me entristeceu muito o que eu presenciei aqui hoje. Não vi nada de concreto, o esporte está subjugado lá no canto, nesse governo, desde o início. A Comissão de Esportes vem batendo nessa tecla. Não estou entendendo muito bem essa noção aí do Mineirinho. Eu e o Coronel Henrique, no ano passado, estivemos lá. Nos foi prometido, Coronel, que em breve nós receberíamos o que seria feito do Mineirinho. Não recebemos. E hoje a gente se depara com isso. Nós vamos despejar, sim, as federações, equipamentos lá instalados. E para fazer o quê com o Mineirinho? Qual é o objetivo? Isso no ano passado nos foi prometido que iriam nos mostrar. Até agora, nada. E estou vendo que a situação piorou muito mais. Ela piorou muito mais. O governo não tem sensibilidade nenhuma com o esporte. Não estou entendendo. Bato na tecla. Dos estados do Brasil, o que menos dá valor ao esporte é o estado de Minas Gerais. Nós temos 853 municípios, o lazer, o esporte, ele é muito barato, ele é muito fácil, ele é muito acessível, mas está relegado, não segundo, não, a um décimo plano no estado de Minas Gerais. Terrível a situação do esporte em Minas Gerais, terrível. Eu não consegui até agora vislumbrar e entender essa nossa conversa de hoje. O que é que vai ser feito com o Mineirinho? Nada? Um palco importante igual aquele? Se tentou, por exemplo, isso é um exemplo, não estou dizendo que isso é feito, fazer uma parceria com o Minas Tênis Clube, que tem expertise, tem capacidade para administrar o Mineirinho, não é dar para o Minas, não. Fazer uma parceria, estou dando um exemplo, nós temos o Minas, nós temos Praia Clube, nós temos clubes capacitados, e o Mineirinho vai ficar lá igual está, fechado, né? Aí agora vamos despejar as federações, vamos pôr para fora, e vamos fazer o quê? Qual é o projeto? Qual é a realidade? O que, que a gente pensa para frente? Está complicado. Com a palavra, deputado Coronel Henrique. Realmente, senhor presidente, alguns dados que foram nos informados nessa manhã de hoje realmente são estarrecedores. Lembro a todos os senhores que o nosso estado está numa situação de calamidade pública. Nós, da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, desde o início da pandemia, votamos uma série de ações legislativas caracterizando que estamos no meio de uma pandemia. Nosso presidente Nédio
lembrou isso aqui de uma forma muito veemente. E eu parabenizo a você, prezado amigo presidente Nédio, pela transparência e pela coragem dos seus posicionamentos. Parece muito benevolente esse planejamento de um ano antes, quando, no dia 23 de junho, o governo do Estado, no meio de uma pandemia, fez esse comunicado às federações. Então, senhor presidente, a primeira providência dessa comissão, através de um requerimento, é que para esse um ano seja contado a partir do término da pandemia, porque só assim terá valor esse um ano de antecedência nessas ações. Nosso presidente Zé Guilherme lembrou muito bem que nós estivemos no Mineirinho e nós já estamos, senhor presidente, quase completando 2 anos de gestão do Mineirinho pela CEINFRA. Então, nós gostaríamos também, e nós faremos isso através de requerimento, saber quais ações nesses 2 anos que a CEINFRA fez pelo Mineirinho. Tenho certeza absoluta que ligação de energia, de consertar um bem essencial, também será fruto de requerimento dessa comissão de ligação imediata dessa luz, por prejuízo não só aos usuários, mas de prejuízo ao patrimônio público com relação à segurança pública. Um equipamento sem energia elétrica certamente será maior a chance de ser depredado, será maior a chance de sofrer depreciação das suas estruturas. Eu vi ali, durante a apresentação da CEINFRA, que a obra que será feita no Mineirinho, e isso foi a boa notícia do dia, senhor presidente, que será feita uma obra no Mineirinho com R$40 milhões de custo. Passou ali rapidamente no slide, mas está lá, R$40 milhões. Foi a única boa notícia que nós tivemos. Mas esse dinheiro, ele já existe? Esse dinheiro já está previsto, essa obra? Porque o que foi passado aqui é que as federações não serão desalojadas, elas serão realocadas de maneira temporária ou permanente, né? Isso foi passado aqui, não existe essa definição, mas fiquei feliz de saber que a obra está orçada em R$40 milhões. Então, alguma coisa nós já caminhamos. Mas eu faço aqui, e também agradeço ao coronel Alexandre, da nossa Federação de Arco e Flecha, com brilhantismo no esporte olímpico, projetando o nome de Minas Gerais. Mas e o arco e flecha? E o arco e flecha? Será que ele receberá um campo de treinamento de forma temporária também, para que não haja a extinção dessa prática esportiva que está regulamentada como de utilidade pública há 45 anos, ou o arco e flecha vai ser deixado de lado? E também, professora Kátia, da nossa ginástica, tenho certeza que a senhora, quando disse que nós não podemos permitir isso, eu me lembrei, professora Kátia, não sei se a senhora teve essa oportunidade, mas em 1980, após a Olimpíada de Moscou, eu, criança, estava lá no Mineirinho vendo a apresentação dos nossos ginastas russos. O Mineirinho com mais de 20 mil pessoas fazendo valer o seu título de Palácio dos Esportes. Quando eu vejo a tentativa, talvez até no desespero, da nossa Subsecretaria de Esporte, buscar equipamentos do Estado para que recebam o esporte. Lembro também que vi essa placa lá, coronel Alexandre, que o Mineirinho é o Palácio dos Esportes. O Mineirinho foi construído com dinheiro do povo mineiro para ser
o Palácio dos Esportes. Se essa incerteza dessa gestão, como foi apresentada aqui nos últimos 40 anos, certamente com diversas dificuldades financeiras, com diversas falhas de gestão, mas ele jamais deixou de ser o Palácio dos Esportes. E nós gostaríamos que essa definição fosse muito clara, que ele deve continuar sendo o Palácio dos Esportes. Para aqueles que não conhecem o Mineirinho, e eu também observei isso aqui escrito no slide, realmente o Mineirinho, o presidente Zé Guilherme lembra muito bem disso, é uma obra até hoje inacabada. Foi uma obra entregue, né, há 4 décadas atrás, que até hoje existe espaço para implantação, para aperfeiçoamento do seu princípio fundamental, que é ser o Palácio dos Esportes. Mas nesse planejamento, mais uma vez, ressalto aqui, com 1 ano de antecedência, que deve acontecer esse 1 ano após o término da pandemia, após o término da situação de calamidade pública do Estado. Pois nós votamos aqui, nessa casa, diversos projetos de lei, considerando prorrogação de concursos públicos, considerando impossibilidade de demissão de funcionários com contratos temporários, uma série de ações legislativas para proteger o povo mineiro, para proteger os agentes no meio dessa calamidade que não estava no calendário. E certamente, talvez, essa antecedência de 1 ano da nossa CEINFRA estava considerando que não estaríamos numa pandemia. Então, essa busca ativa, e aí eu agradeço o nosso subsecretário Pelé, né, que está participando, mesmo sendo do grupo de risco, dessa busca ativa, talvez até, prezado Pelé, até no desespero, para tentar arrumar você como esportista que é, para que as nossas federações não sejam despejadas no olho da rua. Então, isso é muito importante que exista esse entendimento. O deputado Zé Guilherme afirmou com muita propriedade que nós precisamos de definições claras. Nós estivemos no Mineirinho há pouco mais de 1 ano atrás e foi prometido que na semana seguinte seria entregue a essa comissão o que seria feito do Mineirinho. Nós passamos aí mais de 12, 13 meses e até hoje isso não foi nos apresentado. Hoje, existia essa luz no final do túnel, que eu vi ali esse número de 40 milhões de reais. Seu presidente, alguns requerimentos eu considero que sejam fundamentais, que sejam realizados. Eu considero essa... Eu não sei se é pouco caso ou talvez... falta de empenho para que o retorno da energia elétrica seja de forma mais rápida possível. Quando o presidente Tomás me disse que teve que ir lá buscar um pódio para premiação de competições de vôlei, ele teve que acessar a sua equipe, teve que acessar o Mineirinho usando lanterna. Isso não pode ser possível se o nosso governo do Estado detém também o controle sobre a nossa CEMIG. Isso só me parece ser uma falta de interesse em que isso retorne. E eu me recordo aqui, senhor presidente, que há pouco mais de 1 ano atrás nós fizemos uma audiência pública para discutir a privatização do SEASA. E, por coincidência ou não, os mesmos relatos foram feitos aqui por aqueles produtores e por aquelas pessoas que trabalham no SEASA. Como existe uma ideia de privatizar o SEASA está sem luz, está faltando lâmpada. Por quê? Porque cria naquele ocupante, na Federação de Jiu-Jitsu, na Federação de Judô, na Federação de Ginástica, do Arco e Flecha, aquela sensação, realmente... Aqui está muito ruim,
Nós precisamos ir para outro lugar. Então, essa estratégia não irá funcionar no Mineirinho. Isso não pode acontecer. Isso é descaso com a administração pública. Eu solicitarei um requerimento com pedido de informação para verificar quais as providências foram tomadas para que seja preservado o patrimônio público. E antes de encerrar, senhor presidente, quando nós aqui nessa casa discutimos as prioridades do Estado, a todo momento nós ouvimos, e eu concordo com isso, talvez nesse pensamento liberal de cada vez um Estado mais eficiente, mais enxuto, e sempre nos discursos está lá presente. A prioridade do Estado é a saúde, a educação e a segurança pública. E nós tivemos aqui, no relato de todos os participantes, que o esporte permeia essas três atividades. O esporte é saúde, o esporte é educação e o esporte é segurança pública preventiva, sim. Então, não é possível que gestores que talvez não sejam entusiastas da prática esportiva, talvez não conheçam a fundo a prática esportiva, coloquem essa atividade como uma atividade secundária. Ela está presente nesses três pilares importantes da atuação do nosso Estado. O esporte deverá continuar sendo prioridade sempre. Ele sempre será um instrumento fundamental, como eu disse nas minhas palavras iniciais, para preservação da nossa identidade. Da nossa identidade enquanto povo, da nossa identidade enquanto sociedade. E o que nós vemos nesse minuto é que o esporte precisa ser olhado com o olhar daqueles que hoje, com toda a sua dedicação, dirigem as nossas federações. Eu solicito uma atenção toda especial à nossa Secretaria de Infraestrutura, através da senhora Carolina, representando aqui o nosso secretário, que o nosso subsecretário Pelé leve essa nossa aflição para a secretária Elizabeth Jucá da SEDESE, na certeza que, a partir do momento em que encarem o esporte como prioridade, enxergarão que ele é uma ferramenta fundamental nesse tripé da presença do Estado, na segurança, na saúde e na educação. Senhor presidente, os requerimentos estão sendo formulados por essa comissão. As notas taquigráficas dessa reunião, essa reunião está sendo gravada e as notas taquigráficas serão confeccionadas. E, ao final, nós apresentaremos os requerimentos. Muito obrigado. E deixo aqui para qualquer tipo de consideração e de questionamento, se a CEINFRA ou se alguém do governo quiser se manifestar ainda. Muito obrigado, deputado Coronel Henrique. Eu indago ao presidente Tomás. Quer fazer uso da palavra ainda, presidente? Com a palavra, por favor. Obrigado. A gente só quer reiterar tudo que foi dito, né, nesse momento tão importante para o esporte de Minas Gerais, que precisa se reerguer. E nós, né, eu gostaria aqui dessa oportunidade de falar um pouco sobre como a gente se reinventou e como a gente conseguiu voltar com todas as nossas atividades. Nós já estivemos aí no último final de semana com a volta do Campeonato Mineiro de Vôlei Masculino. Temos a mais uma fase agora nessa próxima semana. Depois vamos a Uberlândia para também fazermos o Campeonato Mineiro Adulto Feminino. É um retorno muito difícil, é um retorno muito importante, né, em todo o contexto do esporte em Minas Gerais. E a gente, né, se reinventou
nesse novo modelo, não só do esporte, mas de vida. Né? Cursos online, encontros internacionais, tudo isso foi proposto e foi muito bem dirigido por nós na Federação Mineira de Vôlei. Então, a gente quer também agradecer a todo mundo que fez parte de tudo isso, dizer que a gente está voltando com muita segurança, com muitos protocolos. Nós procuramos a Sociedade Mineira de Infectologia para que ela desenvolvesse esses protocolos de volta. Então, isso eu gostaria de destacar, que realmente, né, nessa volta do esporte, a gente precisa também ter uma discussão aqui de muito valor e que o Mineirinho seja tratado com muito carinho aí. Muito obrigado. Eu indago se a Carolina, o Pelé, o Antônio ainda querem fazer uso da palavra. Pelé, qual a palavra, Pelé? Ô, presidente, eu só queria reiterar que nós somos parceiros da federação. Né? Mais uma vez, sem as federações, o esporte em Minas Gerais enfraquece muito, nós sabemos disso. Né? E estamos juntos, vamos brigar. Nós fizemos um relatório, passamos um e-mail para todas as federações pedindo as necessidades de cada uma federação, a arco e flecha, que precisa de um espaço específico, o tiro-alvo, que precisa de um espaço específico. Então, nós estamos olhando e não vamos esquecer de nenhuma federação. Né? A arco e flecha está podendo treinar no Mineirinho, está podendo competir, né? Que a área que ela usa é uma área externa, então ela pode treinar e competir normalmente. Tá? É isso aí. Mas pode ter certeza que o comprometimento meu com o esporte terá sempre. Né? Muito obrigado aí. Muito obrigado pela oportunidade, presidente. Meu amigo Pelé, você sempre foi e sempre será parceiro do esporte de Minas Gerais. Você é um atleta. Está dentro de você. A comissão reconhece todo o seu esforço durante esse tempo. Mas a sua luta está sendo em glória, Pelé. Você não está tendo forças para vencer o que é necessário. Eu quero dizer para você que conte com essa comissão do esporte. Você é nosso parceiro. Você é um atleta. Você viveu dentro das quadras. Você sabe da força do esporte e da necessidade do esporte. Nós contamos muito, muito com você. Tenha certeza absoluta disso. Tá bom? Eu mandar para a comissão e para todos os presidentes das federações, todos os programas que nós fizemos durante a pandemia. Sim. Tá? Pode ter certeza que eu vou encaminhar para vocês. Muito obrigado. Um abraço, Pelé. Carolina, quer fazer o uso da palavra ou não precisa? Por favor. Não, só queria esclarecer alguns pontos, porque talvez eu tenha sido muito rápida. Em relação à luz, a gente tem reunido com a CEMIG para pedir apoio para eles, mas chegando o requerimento, a gente passa um cronograma tanto para a Assembleia quanto para as federações dos processos que estão sendo feitos para ligar a luz imediatamente, até porque a gente precisa da luz para continuar fazendo os eventos no local. Não é interesse do CEINFRA que o local permaneça fechado até a destinação final de forma alguma, porque isso é até perda de arrecadação para a gente. Existem seguranças contratadas pela administração pública, que estão fazendo segurança do Mineirinho, eles continuarão lá todo o tempo fazendo essa segurança. Esse custo de 40 milhões foi feito, levantado, e a gente tem se reunido com o mercado, várias reuniões, para ver qual que é o melhor formato para trabalhar o Mineirinho. Inclusive, até com o Minas Tênis Clube, a gente já se reuniu com eles, vamos reunir com outros, e a gente não passou assim exatamente, porque os estudos ainda estão sendo finalizados, mas eu vou levantar com a equipe técnica que o que de informação já é pública que a gente pode passar tanto para federações quanto para a Assembleia para ficar mais claro qual que é o objetivo. Em relação à saída, a gente pode, ela vai ser feita alinhada com a esportes e com as federações, e não, a gente não quer que ela seja feita de maneira atropelada ou no momento da pandemia. Se tiver que estender o prazo um pouco, a gente pode estender, não tem problema nenhum, a gente pode chegar num acordo. O que a gente precisa é realmente ajustar para não ficar
no, da forma que está, sem investimento, mas também com uso parcial ou inadequado do espaço, né? Mas a gente combina essa saída de maneira alinhada entre as partes, depois que eles validarem o espaço que o Estado destinar para eles, e com essa construção dessa parceria que nós estamos sendo, né, que a Esporte e a Centro estão fazendo junto com a Educação, e alinhamos direitinho a data da saída e todas as informações a mais que sejam necessárias. Ok, Carolina. É, a gente recebeu algumas perguntas, eu vou fazer para você, porque são endereçadas ao Estado. O Vander, de Belo Horizonte, é, vocês falaram sobre privatizar o CEASA. Será que não é este o mesmo caminho do Mineirinho? Indaga o Vander. O Adair, de Belo Horizonte, qual o motivo real para a desocupação das salas do Mineirinho? Vão negociar essas salas para terceiros? O Vander, de Belo Horizonte, acho que a principal pergunta é: qual a finalidade da desocupação do Mineirinho, se lá é um espaço específico para o esporte? A Dani, de Belo Horizonte, triste em saber que o incentivo do Estado ao esporte está em segundo plano. Você gostaria de responder alguma pergunta, Carolina? É, não, o espaço não será privatizado, não será destinado o espaço que hoje é ocupado pelas federações para outras pessoas, não existe isso. É, ele continuará sendo um equipamento de esportes, a gente quer no máximo aumentar a utilidade dele, ser um espaço de multi-lazer, não só de esportes, e todos os benefícios que as federações têm hoje, de concessão, de gratuidade em realização de eventos, utilização do espaço para práticas de esportes, a gente quer construir um modelo que eles continuam tendo essas prerrogativas, a gente está estudando isso. Então, não será privatizado, as salas não terão destinação para terceiros, e a gente precisa liberar para fazer obras. Por isso que a gente está construindo para algum parceiro, mas não privatizar, ajudar o Estado nessa recuperação do espaço. Ok, Carolina. Ned, você está pedindo a palavra, por favor, para finalizar. É. Apenas para finalizar, queria agradecer o esforço e o empenho demonstrado aqui pelos legítimos representantes do Poder Legislativo, pela disposição dos meus pares que representam os esportes, mas chamar a atenção dos representantes do Estado para o aspecto, é muito mais fácil e barato investir na promoção da saúde, que é um mistério constitucional, que é obrigação do Estado promover a saúde, é muito mais fácil utilizar e investir no esporte do que construir um hospital. Simples, entendeu? Muito mais barato. Né? Se a gente olhar para alguns outros estados, a gente vai ver eventos, participações muito mais efetivas e concretas para promover a qualidade de vida e a saúde do cidadão. Então, se o Estado, com todo respeito, pensasse no cidadão, não é no esporte, não. Ele ia trazer para muito mais próximos representantes das federações esportivas e não fazer, com todo respeito, a covardia de desligar a luz e dar prazo para desalojar sem dar uma saída e uma explicação, ok? Agora, dinheiro para mudança, ninguém falou, né? Então, é isso. Eu vou encerrar minha fala com muita fé e esperança que vocês vão apresentar objetivamente uma alternativa, objetiva e urgentemente, ok? Muito obrigado aí pela audiência, devolvo a fala ao nosso presidente e agradeço a todos. Muito obrigado, Ned. Ned, o esporte ele é saúde e prevenção de saúde principalmente, né? Perfeito. Nós não vamos gastar lá com os hospitais, com internamento, que é a prevenção de saúde. Perfeito. Tá bom. Bom, gente, eu gostaria, já no final, caminhando para o final dessa audiência, de dizer, na visão como presidente da comissão, nós lutamos muito. Mas vou deixar mais uma vez bem claro, o esporte é relegado no estado de Minas Gerais. É relegado. Eu nasci do esporte.
O Coronel Henrique, na sua fala no início, disse que o esporte não é o futebol profissional. E eu milito no futebol profissional. É uma outra esfera. Lá tem dinheiro, lá tem investimento, porque o futebol é profissional. Aqui nós estamos falando de esporte amador. Esporte amador, federações que lutam com a maior dificuldade. E o Estado não pode fazer isso que está fazendo. O esporte deixou, o Estado deixou o esporte de lado, o Estado não tem olhos voltados para o esporte estudantil, para o esporte de base, para o esporte amador, não tem nada de concreto. E é com muita tristeza que a gente depara disso. Nós tentamos várias e várias ações. No início, o Estado se esquivou na lei de incentivo ao esporte e não aceitava nenhum projeto novo. E depois veio com a alegação de que o sistema estava com um problema. Mentira. Então, nós não podemos continuar no nível que nós estamos. O esporte no Estado de Minas Gerais é relegado ao décimo plano, jogado, deixado de lado. E nós precisamos de ações de políticas públicas para o esporte. Nós não podemos continuar do jeito que está. Nós não podemos deixar que burocratas que só pensam em números dirijam o nosso esporte. Não vamos deixar, nós vamos lutar. Essa realidade tem que mudar. O Estado de Minas Gerais, no ranking do esporte, está nos últimos colocados. Nós não podemos deixar que isso aconteça. Esse fato que está acontecendo com o Mineirinho é terrível. E ele é a demonstração para toda a sociedade de como o esporte é tratado em Minas Gerais. Essa é a realidade. Esse é o ponto. Isso tudo é demonstração. Um patrimônio público igual o Mineirinho não ter energia elétrica. Eu vou usar um termo aqui, Coronel Henrique. Vocês zombar da nossa inteligência. Vocês zombar da nossa inteligência. Uma coisa dessa. O Mineirinho não ter energia elétrica. Isso é brincadeira de mau gosto. Então, é preciso que os gestores públicos tenham a consciência e assumam. Tem que assumir o que está acontecendo em Minas Gerais. Não é brincadeira. Já passou da hora. O nosso governo já vai para o final do segundo ano de mandato. Nada, zero, zero. Nada foi feito. Pelo contrário, só piora. Só piora. Então, deixando isso bem claro, essa comissão vai lutar, vai cerrar fileiras. Nós temos que lutar em defesa do esporte mineiro. Aquele esporte que é tão importante para aquela cidade lá no interior de Minas. Eu conheço os 853 municípios do estado de Minas Gerais. Eu sei a realidade do que é uma cidade pequena do norte de Minas, do nosso Vale de Jequitinhonha, do nosso Vale do Mucuri, uma cidade de 4 mil, 5 mil, 7 mil habitantes, até de 2 mil. Deixado, deixado. Não existe nada, não existe nada. Completamente abandonado. Nós não temos material para assistir essas crianças, esses jovens no estado de Minas Gerais. Nós não temos incentivo nenhum, zero, zero, zero de incentivo para o esporte. A nossa situação no esporte é terrível. Então, esta comissão está deixando bem claro, a nossa situação é totalmente precária. E nós não enxergamos, que é o pior, uma mudança de conceito, uma mudança de atitude, uma mudança para o esporte mineiro. Muito triste que isso que está acontecendo. Nós que somos oriundos do esporte, é com muita tristeza que isso acontece. Eu ando por Minas Gerais inteiro, em todos os lugares, a pergunta é a mesma. Não tem nada. O governo estadual não tem nada para o esporte. Não oferece nada. Não oferece incentivo. Não oferece nada. Zero. Essa é a nossa realidade. Bom,
Eu vou passar a palavra para o coronel Henrique para a leitura dos nossos requerimentos dessa audiência. Senhor presidente, vou fazer aqui a leitura dos requerimentos e já tive aqui um insight de mais um. Mas vamos lá. Assinado por mim e por Vossa Excelência, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, SEINFRA, pedido de providências para que seja retomado, de forma mais breve possível, o fornecimento regular de energia elétrica ao estádio jornalista Felipe Drummond, o nosso mineirinho. Outro requerimento? No nosso requerimento? Mais breve possível não, coronel. Urgentemente. Urgentemente. Porque não é possível que isso aconteça. O mais breve, sabe quanto tempo vai levar? Uns 3 meses. A consultoria faça essa correção no texto, por solicitação do nosso presidente, eu concordo. Realmente, mais breve possível, parece que a luz acabou agora. Né? A luz, inclusive, nós vamos fazer um pedido, né, uma solicitação de informação, há quanto tempo e todas as medidas que já foram tomadas desde então. O segundo requerimento, senhor presidente, eu considero essas informações prestadas aqui hoje, de fundamental importância que o nosso governador tenha conhecimento. Então, deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, sejam encaminhadas ao governador do Estado de Minas Gerais as notas taquigráficas da 4ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater a determinação apresentada pela Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e pela Subsecretaria de Esportes da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, de desocupação pelas federações e instituições esportivas do Estado das salas do estádio jornalista Felipe Drummond Mineirinho, destinadas há várias décadas a sediar essas importantes entidades esportivas de Minas Gerais, para conhecimento. Eu acredito, senhor presidente, que, de forma documental, o governador, a partir de então, não poderá dizer que não está ciente dessa decisão da sua equipe de governo. Acredito até que ele esteja ciente, mas nós sabemos das diversas atribuições do nosso governador e talvez isso possa estar passando desapercebido. Então, isso será feito, esse registro, em notas taquigráficas, inclusive da informação de que o Mineirinho não será privatizado. Isso é uma informação muito pertinente e que obras serão feitas. Muito me impressiona que o nosso governador, eu estive com ele na semana passada, numa visita lá na região da Zona da Mata, e ele falou que ele não pode fazer obra, porque ele não tem dinheiro. Então, nós vamos verificar aí essas obras previstas no Mineirinho, porque, pelo que me consta, as salas estão sendo desocupadas com essa finalidade. Também, um outro requerimento, fruto, talvez, presidente, também da nossa visita lá no ano passado, solicito que seja encaminhado ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade pedido de informações sobre as ações desenvolvidas no Estádio Mineirinho desde que a pasta assumiu a gestão do equipamento esportivo em questão, que está perto aí de completar 2 anos. Então, essa comissão solicita essas providências, inclusive todo esse planejamento relativo a essa obra. Também, senhor presidente, aqui eu considero isso primordial, levarei ao conhecimento do presidente dessa casa, deputado Agostinho Patrus, que seja encaminhado a secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de providências para que o prazo para desocupação dos espaços utilizados pelas federações esportivas no estádio jornalista Felipe Drummond seja de pelo menos 1 ano após o final do estado de calamidade pública
decorrentes da pandemia de Covid-19, de que trata o decreto estadual número 47.891, de 20 de março de 2020, reverendado por essa casa no início da pandemia e reconhecido pela resolução número 5.529, de 25 de março de 2020. Então, todo esse planejamento louvável de um ano de antecedência deverá ser a partir do momento do término do estado de calamidade pública do Estado. E, por fim, senhor presidente, atendendo a um pedido do nosso prezado amigo Pelé do Vôlei, faremos também um requerimento, Tomás, para que as federações também informem todas essas particularidades. Especialmente aqui, foi muito bem citado com relação à nossa Federação de Arco e Flecha, que não precisa de um espaço qualquer. Então, a contrapartida das federações é, de forma organizada e de forma documental, informar a Subsecretaria de Esportes e a CEINFRA as necessidades particulares de cada federação. Isso vai chegar ao seu conhecimento e você fica encarregado de levar e de ser o responsável por formular essa informação para que o governo do Estado também saiba das particularidades de cada federação. Portanto, senhor presidente, agradeço. Tenho certeza que prezado Nédio, prezado Coronel Alexandre, professora Kátia, o nosso presidente Zé Reis do Jiu-Jitsu, Tomás, tenho certeza que a expectativa de vocês seria de uma solução imediata. Mas todos nós sabemos do trâmite e da independência dos poderes executivo e legislativo. Mas eu, como autor desse requerimento, me sinto contemplado com as informações que aqui foram nos passadas, porque nós, presidente Zé Guilherme, estávamos completamente vendidos nesse processo. Agradeço ao Tomás, ao Ned, aos demais presidentes de federação que trouxeram essa informação para essa comissão e solicito que essa seja uma prática constante do esporte mineiro. Qualquer tipo de problema, qualquer tipo de necessidade, seja com relação à relação com o Executivo Estadual, seja qualquer outro tipo de demanda, nós nos colocamos aqui à disposição. Eu falo em nome do nosso presidente, que é um entusiasta, um defensor e um legalista do esporte. E agradeço muito aos convidados que estiveram presentes. E, mais uma vez, senhor presidente, temos certeza que, na manhã de hoje, a Comissão de Esporte, Lazer e Juventude prestou um enorme serviço à nossa população, pois tenho certeza que dessa reunião sairão modificações no andamento desse processo. Muito obrigado a todos. Tenham todos um bom dia. Muito obrigado, deputado Coronel Henrique. Eu gostaria de registrar a presença também do companheiro deputado Gustavo Santana. Deputado Gustavo, gostaria de fazer o uso da palavra. Não, senhor presidente, apenas acompanhando aí o excelente trabalho, parabenizo aí mais uma vez, estamos aqui às ordens para quando precisar. Tá bom, deputado. Eu gostaria, aproveitando a sua presença, nós estamos aqui, nós precisamos de votar algum requerimento e gostaria de contar com o seu apoio, já que está presente eu e o Coronel Henrique virtual, e gostaríamos de contar com o seu apoio aí para que a gente pudesse votar esses requerimentos. Nós vamos votar em bloco, tá? Os requerimentos já foram lidos, deputado Gustavo. Vou ler rapidamente para que você tenha ciência. Senetismo, senhor presidente da Comissão de Esporte, o deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos artigo 103, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de providências para que o prazo para desocupação dos espaços
utilizados pelas federações esportivas no estádio jornalista Felipe Drummond Mineirinho seja de pelo menos um ano após o final do estado de calamidade pública decorrente da pandemia do Covid-19. De que se trata o Decreto Estadual 47.891, de 20 de 3 de 2020, reconhecido pela Resolução 5.529, de 25 de 3 de 2020. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, nono, do artigo 233.12 do Regimento Interno, seja encaminhado ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, pedido de informações sobre as ações desenvolvidas no estádio jornalista Felipe Drummond, desde que a pasta assumiu a gestão do equipamento esportivo. Deputado, quem subscreve, requer Vossa Excelência, nos termos regimentais, sejam encaminhados ao governador do estado de Minas Gerais as notas taquigráficas da 4ª reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater a determinação apresentada pela Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e pela Subsecretaria de Esporte da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social de desocupação pelas federações e instituições esportivas do Estado, das salas do estádio jornalista Felipe Drummond Mineirinho, destinada há várias décadas a sediar essas importantes entidades esportivas de Minas Gerais. E, deputado que subscreve, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, SEINFRA, pedido de providências para que seja retomado urgentemente o fornecimento regular de energia elétrica do estádio jornalista Felipe Drummond Mineirinho. Só um minuto. Senhor presidente, e também é um requerimento aqui de forma verbal, eu já comentei, vou um pedido de providências para que a Federação Mineira de Vôlei busque essas informações nas demais federações e seja informado essas necessidades particulares de cada uma delas. Okay. Então, esse também é um requerimento. Tudo bem. Como vota os requerimentos o deputado Coronel Henrique? Voto sim, senhor presidente. Como vota os requerimentos o deputado Gustavo Santana? Deputado Gustavo Santana vota sim, senhor presidente. Obrigado. O presidente, deputado Zé Guilherme, também vota sim. Então, estão aprovados os requerimentos. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito bom dia a todos.